Olá, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda aqui ao canal da Diálogos do Sul. Bom, hoje nós vamos falar sobre transporte. Qual a perspectiva do transporte pós-pandemia? Você que precisa trabalhar, que está pegando ônibus lotado, metrô lotado, ou você que está indo trabalhar com seu carro, sua moto? E nós que não estamos indo trabalhar, estamos ficando em casa. O que nos espera um futuro após essa distopia total que a gente está vivendo com a pandemia da Covid-19? Sobre isso que hoje seu Paulo Canabrava vai tratar aqui neste Dialogando. Pessoal que já está chegando aqui, tem bastante gente já chegando, já mandando mensagem. Bora curtir o vídeo, compartilha essa conversa com seus amigos, manda no grupo do WhatsApp, coloca nos grupos do Facebook, ajude a divulgar, comenta, manda suas perguntas, ajude a interagir, que isso faz com que o Facebook, o YouTube, entenda que essa é o, que esse é o material relevante, que é o material importante, e eles ajudam a distribuir. São os chamados algoritmos, que vocês já devem até ter ouvido falar por aí. O nosso entrevistado, né, a pessoa que vai conversar hoje com Paulo Canabrava é Frederico Bussinger. Depois a gente vê se é assim mesmo que pronuncia, que é engenheiro eletricista e economista. E tem um currículo aí dos mais importantes para tratar da questão do transporte. Ele foi executivo do Ministério dos Transportes e secretário dos Esportes, esportes não, Transportes de São Paulo, e também foi diretor do Porto de Santos. É isso mesmo? Acho que é isso. Então é isso. Vamos chamá-lo, chamar seu Paulo Canabrava. O pessoal já está chegando por aqui. Boa tarde, Vanessa. Ana Laura apareceu. Muito boa tarde. Boa tarde, Vanessinha. Muito boa tarde. Cadê a Ohana? Bom, daqui a pouco ela aparece. Uma boa tarde, Luiz Longini. Muito boa tarde, gente. É isso. Interajam, compartilhem este vídeo. Temos aqui, então, seja muito bem-vindo, Frederico, seu Paulo, muito bem-vindos. O que vocês trazem, seu Paulo? O que o senhor traz aí para a gente nesta terça-feira? Olha, como sempre, um grande prazer a gente estar aqui, dialogando com esse público maravilhoso, e hoje eu trago para vocês aqui uma fera, né? O Frederico Bussinger, engenheiro, né? Eu conheci o Frederico Bussinger quando ele era candidato à presidência do Conselho Federal dos Engenheiros, né? O CONFEA. Ele mesmo me disse que faz nada menos que 31 anos, hein, Fred? Caramba! E eu estou trazendo o Fred aqui porque ele é uma das pessoas que mais entende de transporte, né? Nesse nosso mundo aqui, em que o que você mais tem são oportunistas e não técnicos, né? Absurdo, né, Fred? Até a saúde hoje, né, você tem lá hoje, eu estava comentando aí com o pessoal, você tem 20 militares, 14 deles da ativa, e eles dizem que não tem ministro. Como que não tem ministro? Tem 20 militares na gestão da saúde pública federal, sendo 14 deles da ativa. E, claro, eu acho que nenhum deles é um técnico em saúde, e saúde pública, que é uma especialização tão complicada como a do transporte público. Frederico, se transporte é um direito, é um direito, e tem que ser um dever do Estado, tem candidato aí a prefeito agora que está propondo, né, a gratuidade do transporte. Você acha que isso é possível? Boa tarde, Canabrava. Boa tarde, Vanessa. Boa tarde a todos que assistem aqui. E, aliás, você usou uma frase que eu até queria, porque certamente muitos não vão saber dessa história. Nem sempre foi assim. Ou seja, o transporte público de forma organizada não é uma coisa tão antiga.
E, inclusive, essa frase que você usou, que depois a saúde na Constituinte conseguiu pegar por inteira, ela nasceu no transporte. E naquele conclate da Praia Grande, nós levamos essa proposta, era uma proposta do Sindicato dos Engenheiros, e era, na verdade, uma proposta, não, até mais do que isso, era uma tese. E a ideia era transporte direito do cidadão. Isso evoluiu na campanha do Montoro para governador do estado. Isso era uma bandeira que foi desenvolvida. E aí, essa pergunta que você fez, essa consideração, quem fez foi o então candidato a senador Almino Afonso. Ele perguntou para nós, do grupo de transporte, bom, se é direito do cidadão, é dever de quem? Então, nós completamos a frase. Então, ficou direito do cidadão e dever do Estado. Posteriormente, o vereador Walter Feldman fez um projeto de lei e tornou isso obrigatório. Então, a gente vê nos ônibus essa frase decorrente desse movimento. E ela teve efeitos práticos. Ou seja, um pouco depois, nasceu o Vale Transporte. E a ideia do Vale Transporte, ela veio justamente para isso. Se é um direito do cidadão e é um dever do Estado, não significa que o Estado tem que bancar, ou pelo menos bancar tudo. Por isso que eu acho que a discussão da gratuidade, eu não acho que seja a prioridade hoje. O que o cidadão quer, necessita, é do transporte provido em condições adequadas, de qualidade, com regularidade, com pontualidade. Isso é a grande necessidade do momento. E agora, obviamente, que com a Covid, a necessidade de condições sanitárias adequadas. Mas quando nasceu lá atrás essa ideia do direito do cidadão, dever do Estado, foi dada uma volta a mais no parafuso. E a ideia que tinha é o seguinte: bom, mas quem é que banca, então? Se não é o Estado que banca tudo, quem é que banca? Então, foi construído mais uma tese dentro dessa ideia mais geral, que é o seguinte: quem tem que bancar não são os usuários apenas, são todos os beneficiários, ou seja, quem se beneficia do transporte público. Então, essa foi mais uma construção, e daí nasceu a ideia do Vale Transporte, que foi isso já dentro da Associação Nacional de Transporte Público, a ANTP, foi desenvolvido e discutido, então, com o ministro da época, e isso virou um projeto de lei, porque se considerou que os empregadores são beneficiários. Ou seja, há muitos estudos internacionais que demonstram que o trabalhador que tem uma condução adequada, que, em condições de qualidade, e aí todas as características que envolvem a qualidade, todos os parâmetros de qualidade, ele tem uma produtividade maior, inclusive. Então, o Vale Transporte nasceu dessa ideia. Então, a gente pensa que as coisas estão aí ao acaso, não, houve uma construção, houve formulação conceitual e houve movimento, mobilização para que essas coisas surgissem aí. Inclusive, o movimento Passe Livre, na sua ata de criação, ele registra esse fato e esse trabalho que depois virou uma tese e foi, inclusive, publicado e tudo. E isso nasceu aqui em São Paulo e ganhou muita, de uma dimensão nacional. E eu acho que nós estamos em momento de repensar isso, porque o transporte público ele está numa ladeira abaixo, todo ele. Quer dizer, as empresas privadas, isso já estava antes do Covid, hein? Não é agora. A Covid simplesmente agravou o fato. E são as empresas de ônibus e também metrô, as ferrovias, e é uma situação... Então, eu diria que antes de pensar o pós-Covid, a situação do Covid não está resolvida ainda. Sim, sim. A situação pré-Covid já era péssima, né? Eu lembro o seguinte... Você também andou pelo metrô, né? O metrô da Cidade do México e o metrô da Cidade de São Paulo começaram a ser construídos no mesmo ano.
inclusive com um projeto aprovado do Banco Mundial, não sei o quê e tal. Né? O projeto do metrô do México é uma maravilha. Tem, sei lá, se estou exagerando, 10 vezes mais quilometragem do que o metrô de São Paulo. E o metrô de São Paulo, vem cá, Fred, pô, não tem metrô para o aeroporto de Congonhas? Prometeram o metrô para Cumbica, porque era como se diz, para a Copa, né? E não chegou para a Copa e está lá o metrô para Cumbica, aquele expresso lá. Ele não chega em Cumbica, cara. Você tem que descer e pegar um outro transporte para ir para o aeroporto. Isso é uma loucura. Onde é que está a engenharia de transporte nisso aí? Estou te pegando agora pelo pé, porque você foi no metrô. Sim, mas então você levanta várias questões. E aí eu diria que o fato da obra paralisada em relação ao aeroporto de Congonhas, no caso ali do projeto do monotrilho, em 17, né? O de Guarulhos não chegar, que é um absurdo, né? Não chegar no principal ou nos principais terminais, de fato é um absurdo. Agora, eu quero lembrar que esses não são as únicas obras paradas ou mal implementadas. Ou seja, no Brasil, no início desse ano, final do ano passado, um relatório do Tribunal de Contas da União apresentou uma relação absurda de obras paralisadas. E a Copa e a Olimpíada foi um grande momento, um grande evento que geraram essas obras paralisadas, inacabadas. O grande ícone disso é o VLT de Cuiabá, né? Você deve ter visto pela imprensa, esse noticiário. Não é único, não. Isso tem obras paralisadas. E o setor de transporte, infelizmente, dá uma grande contribuição para isso. Agora, no caso específico que você mencionou, eu diria que o projeto específico do monotrilho para Congonhas, isso não nasceu exatamente dentro de um projeto do metrô, isso sem querer passar a mão na cabeça. E esse de Guarulhos, tampouco. Quer dizer, realmente, eu inclusive fiz algumas vezes a experiência dessa tripla baldeação que tem que ser feita para eu vir de Guarulhos até em casa, quando estava viajando. Isso não tem explicação, tá certo? Não tem nenhuma explicação. Onde o metrô foi implantado, eu diria, ele é um enorme sucesso, né? E isso mudou o padrão do transporte na cidade de São Paulo. Eu apenas quero fazer uma ressalva em relação à Cidade do México, porque, de fato, foram sistemas iniciados simultaneamente e houve, nos primórdios, um grande intercâmbio. Eu mesmo estive no México mais de uma vez, no metrô, o pessoal do México esteve aqui conosco, então houve uma grande cooperação no início. Mas nessas estatísticas há um equívoco, ou pelo menos uma subestimação. É de que, quando se compara o metrô a metrô, efetivamente a Cidade do México hoje tem muito mais. Eu tive agora, incidentalmente, antes da pandemia, estivemos lá na Cidade do México e, enfim, revimos tudo isso. Só que tem que São Paulo, além do metrô, ele tem a CPTM. Nós estamos falando de cerca de 250 quilômetros de ferrovias metropolitanas, que não é o caso do México. Então, se quiser fazer uma comparação mais adequada, nós precisamos considerar o metrô somado à CPTM, ao menos naquele trecho em que ele foi modernizado. Eu também estive na CPTM um tempo, e os serviços da CPTM, várias das linhas, são padrões compatíveis com o sistema do metrô. Essa linha Pinheiros, aqui a linha Nova, é de excelente qualidade. Então, essa comparação que normalmente é feita com a Cidade do México, ela precisa ser relativizada. Eu
acho mais próprio se considerar o metrô e a CPTM junto, ao menos a CPTM modernizada. Então, um dos metrôs aí mais famosos do mundo é o metrô de Tóquio, né? E tem o emprego de empurrador nas estações, né? Porque tem lá o segurança, precisa empurrar as pessoas, senão a porta não fecha. Que aquilo é sardinha em lata, né? Aqui, o transporte metropolitano aqui para a Zona Oeste é bem parecido com isso, né? Imagine, antes da pandemia, isso já era sardinha em lata. E o destino nosso vai ser continuar feito sardinha em lata dentro disso aí? Na pandemia, veja, não pode mais isso. O transporte de massa, ele tem como característica justamente isso, ou seja, ele transporta grandes massas. A concepção dele é essa mesmo. E aí não é só Tóquio, se você andar em Moscou é assim, se você andar em Paris é assim, se andar na China é assim, nos Estados Unidos, Nova York é assim. Então, eu diria, e no México também é assim. Então, eu diria, isso é uma característica, ou pelo menos era uma característica do transporte. Agora, do transporte de massa, assim chamado. Mas aí eu queria fazer duas observações em relação a isso. Efetivamente, quando foi concebido, o metrô de São Paulo era pensado para ser de 4 passageiros por metro quadrado. E foi constatado 6, 8, 10 e até 13. É difícil até acreditar como é possível ter 13 pessoas no metro quadrado. Efetivamente, isso não pode continuar, mesmo passada a onda da pandemia, eu acho que esse padrão vai mudar. Agora, tem uma consequência imediata, ou seja, se você carregando com essa superlotação, você já tinha prejuízos que precisavam ser cobertos, esse prejuízo tende a aumentar. E aí a gente vê pelo noticiário da semana passada de que o metrô e a ferrovia de subúrbio no Rio, eles estão sem condição de fazer pagamento de salários agora em agosto e setembro. Então, a crise está instalada no transporte. Eu acho que não caiu a ficha ainda. Ou seja, relatórios da NTU, que trata mais do transporte de ônibus, mostra isso com absoluta clareza. Então, nós vamos ter necessidade de ter novas fontes. Se já existia uma necessidade de subsidiar o transporte, essa necessidade vai crescer. São Paulo, a cidade, o município de São Paulo, é das poucas cidades no Brasil onde o transporte é subsidiado. É subsidiado no metrô e na CPTM e também nos ônibus. Nós estamos falando aí de alguns bilhões que são gastos no subsídio ao transporte de São Paulo. E o São Paulo tem uma característica que também difere das outras cidades brasileiras. Então, quando se faz comparação de valores de tarifas entre São Paulo e os outros, é uma comparação injusta. Porque em São Paulo, quando você paga uma vez, você pode fazer usar mais de um meio de transporte. Enquanto na maior parte das outras cidades, isso não acontece. Então, você paga uma vez, paga duas, paga três vezes. Então, essa comparação tarifa versus tarifa, ela acaba prejudicando. Então, o transporte em São Paulo, ele acaba sendo muito subsidiado por conta dessa tarifa única, que, inclusive, nos últimos anos até ganhou algumas vantagens adicionais. Por exemplo, quando eu estava na Secretaria Municipal de Transporte, eram 2 horas. Isso passou para 3 horas, ampliou. Quer dizer, quando concebido, era para ter um sentido único, né? E acabou ao ser implantado. Você podia ir e voltar, então, pessoas iam, levava o filho na escola, ia no dentista e voltava com uma passagem só. E houve muita fraude por conta disso. Na época eu estava na secretaria, eu me lembro, nós identificamos, acho que foram 16 tipos, modalidades de fraude. Então, havia uma grande evasão por conta de fraudes, de bilhetes, e tinha lá o golpe do saci, do aviãozinho, enfim, a gente batizava conforme o nome. Então, eu acho que há uma equação a ser resolvida e que se agravou com a pandemia.
Veja, veja o seguinte, você mencionou aí o Almino Afonso, nosso querido amigo, gosto muito do Almino. Ele foi, durante um tempo, secretário metropolitano. Havia um olhar para a Grande São Paulo, porque você não pode divorciar, são 11 milhões aqui na capital e mais 11 milhões nos 37 municípios da Grande São Paulo, não é? E deixou-se de pensar essa Grande São Paulo como uma unidade. O trabalhador continua necessitando de 2 horas, às vezes até mais, perde metade da sua hora disponível para o trabalho, metade do horário ele perde no transporte. Isso é um crime, né? É muita judiação para esse trabalhador, né? Olha, o Carambraba, você tocou num ponto, acho importante, e eu queria desdobrar pelo menos em 2 ou 3 pedaços nisso aqui. A primeira coisa é o seguinte, não se deixou de pensar a região metropolitana. O que não faltam são planos. Aliás, esse é um problema brasileiro. A gente tem muito plano, mas de execução muito limitada. Então, existem planos, sim, em relação à região metropolitana. Mas nós temos uma dificuldade não resolvida até hoje, que diz respeito à questão da governança metropolitana. Então, pela Constituição brasileira, nós temos 3 instâncias distintas, né? União, Estado e os municípios. E o transporte ele tem nível municipal, ou seja, é de nível municipal. Então, você imagina uma região metropolitana com 37 municípios e mais o Estado, você precisa coordenar esse interesse. Você tem diferenças, são partidos por diferença, compreensões diferentes, interesses distintos. Então, não é um tema fácil você coordenar planos e, principalmente, a execução. E não é só transporte, nós estamos falando também de abastecimento de água, coleta de lixo, abastecimento, enfim, vários das chamadas funções metropolitanas. Nós temos, recentemente, tivemos o Estatuto da Metrópole, que é um estatuto bastante avançado, inclusive depois ele foi emendado, então eu acho que até melhorou ainda, mas ele está longe de ser implantado. Então, eu diria, essa questão das funções de interesse metropolitano e a governança interfederativa, é um nome pomposo, governança interfederativa, é um assunto a ser desenvolvido, a ser implementado. Agora, uma outra coisa que você levanta sobre essa questão do tempo, do deslocamento e tudo, eu diria, há uma diferença entre mobilidade e acessibilidade. Você pode ter uma grande mobilidade e não ter uma acessibilidade adequada. A acessibilidade é um pouco mais complexa. Ela depende de como é que você ocupa o território, como é que você distribui habitação, trabalho. Então, uma parte do fato de que os trabalhadores têm que percorrer grandes distâncias e gastarem muito tempo, decorre do fato de que você tem essa ocupação periférica, por razões imobiliárias, né? Eles não têm condição de estar em regiões mais próximas. Mas também tem uma outra característica, que é o fato de haver rotatividade no trabalho. Então, muitas vezes, você pega uma Minha Casa Minha Vida aqui, próximo do seu trabalho, e daqui a 2, 3 meses, 6 meses, você vai pegar um trabalho, vai conseguir um trabalho do outro lado da cidade. Então, você tem necessidade de grandes deslocamentos. Então, eu diria, este tema da acessibilidade, ele decorre de vários fatores, de como é que nós ocupamos o território, como é que a nossa economia está organizada, como é que a nossa sociedade está organizada. Agora, existem outros fatores. A questão da acessibilidade, hoje fala-se da micro-mobilidade, né? O uso da bicicleta, da patinete e mesmo do caminhar. Quer dizer,
a caminhada sempre foi presente, é mais ou menos um terço das viagens se faz caminhando. Isso sempre foi assim, né? Oscila um pouco mais, um pouco menos, isso sempre será assim. E tem até um aspecto saudável. São Paulo tem essa dificuldade, uma cidade acidentada, então dificulta, inclusive, o uso desses modos. Mas nós temos um problema gravíssimo em São Paulo que dificulta esse uso, seja dos equipamentos individuais, seja da caminhada, que são as calçadas. Esse é um drama na cidade de São Paulo. E eu não estou nem falando do cadeirante, porque o cadeirante, para o cadeirante, realmente é uma coisa horrorosa, né? As calçadas. E são nas calçadas onde nós temos grande número de acidentes. Então, o Hospital das Clínicas, a área de ortopedia, ela padece ou do idoso, por exemplo, que está na calçada, ou do motoqueiro e do ciclista que são acidentados. Então, nós temos problemas colaterais para se deslocar na cidade de São Paulo. E tem um problema aí também sério veja, eu gosto muito de andar de bicicleta, eu tive que abandonar a bicicleta por medo, porque várias vezes me derrubaram da bicicleta por pura maldade. Sabe o que é isso? Agora tem a ciclovia, né? E ciclovias criticadas de um lado, elogiadas de outro, mas as ciclovias estão funcionando. No mundo inteiro, a bicicleta é, como você disse, é saudável o sujeito poder ir para o seu trabalho. Então, é também uma solução. Como é que você analisa esse negócio da ciclovia? Tem condições de fazer mais? Veja, não resta dúvida de que a bicicleta, se bem que as coisas vão mudando, hoje não tem bicicleta, hoje é bike, né? E, na verdade, você não tem ciclista, você só tem cicloativista, tá certo? É o que existe. Você disse que foi derrubado, e eu vou, então, dar o meu depoimento pessoal. Eu até ando também bicicleta, mas eu sou mais pedestre. Não só eu sou pedestre ao andar, quanto eu pratico caminhada e corrida nas ruas. E eu já fui atropelado 18 vezes por ciclista. Esse é o outro lado da história, tá certo? Então, toda vez que que me aconteceu isso, eu tive uma oportunidade de discutir, eu digo, olha, o direito que você reivindica diante do carro, eu, pedestre, reivindico diante do ciclista ou do motoqueiro. Porque há uma hierarquia em relação a isso. Então, eu acho que nós temos um problema a ser resolvido de cultura, de como é que nós ocupamos o espaço e como é que nós circulamos. Não é um problema apenas contra o ciclista. O ciclista também, ele causa problemas, e eu estou dando o meu depoimento pessoal. Só aqui na Pedroso de Moraes foi mais ou menos umas 8 vezes, tá certo? Nessa ciclovia que tem aqui. Agora, evidentemente, de que a bicicleta ela é um meio de transporte e ela é tradicional no Brasil. Quer dizer, nós temos cidades no Brasil onde a quantidade de bicicleta a maior parte dos deslocamentos é feita de bicicleta, né? Você pega o Governador Valadares, a cidade de Maringá, aqui do norte do Paraná, é bicicleta para todo lado, tá certo? Então, isso não é novidade. E na periferia de São Paulo também bicicleta sempre existiu. A bicicleta se tornou algo mais usual e mais na moda, diria, na classe média e mais no centro da cidade. E ela veio para ficar, não tem nenhuma dúvida de que será necessário. A única preocupação que eu tenho é de que a inversão foi de tal ordem que passou-se a imaginar que nós vamos resolver o problema de deslocamentos em São Paulo com bicicleta e aplicativo. Hoje, toda a esperança se dá em bicicleta e aplicativo. Ambos têm o seu lugar e têm sua razão de ser, mas nós necessitamos de retomar a importância do transporte coletivo, do transporte público. Esse eu acho que está em baixa. Ele está em baixa, seja pelas razões econômico-financeiras que eu já mencionei,
mas também ele está em baixa até no debate. Abre esses eventos que ocorrem de mobilidade e conta quantos representantes de transporte público tem nele. Conta, faz esse trabalho. Eu tenho feito, tenho guardado, inclusive, essas programações. Você vai ficar surpreso. Então, nós temos novas formulações a serem feitas no transporte público, nós temos desafios da sustentabilidade econômico-financeira e, certamente, a Covid vai alterar, inclusive, a nossa ocupação do espaço. Eu acho que haverá, não se consegue quantificar, mas há perdas na demanda, vai a redução da demanda, fala-se de 20%, 25%, na demanda, isso não vai voltar mais, né? Inclusive os planejadores contam mais ou menos com isso. Uma outra coisa que possivelmente vai acontecer nos deslocamentos é que com essa campanha de compre no mercadinho perto de casa e essa nova forma de trabalho do home office e tudo, isso não só deve diminuir a demanda, quanto deve reduzir as distâncias percorridas. Isso é muito importante, porque nós fazemos uma análise de demanda muito voltada em número de passageiros ou número de viagens. É importante, para fins de planejamento e de custos, nós considerarmos também a distância percorrida. Uma viagem da Aclimação à Avenida Paulista, ela é uma viagem que demanda muito menos infraestrutura, muito menos veículo, muito menos combustível, emite, polui particulados e gás de efeito de estufa menos do que uma viagem da cidade Tiradentes até a Lapa, por exemplo. Isso qualquer um consegue perceber. Mas, do ponto de vista das estatísticas, é uma viagem, uma em uma. E eu acho que, então, nós precisamos evoluir também dessa forma de planejar, de fazer as nossas pesquisas, origem e destino. E eu acho que isso é uma impressão, né? Não há nada confirmado. Mas nós devemos ter uma redução da demanda, do número de viagens, e também uma redução da extensão das viagens percorridas. Esse negócio é muito... Eu acho que tem muita teoria nisso. Veja, a Covid diminuiu o transporte. Eu tenho pessoal que trabalha aqui em casa, que vem aí da linha férrea de Itapevi. Essa linha férrea de Itapevi continua sardinha em lata, em plena pandemia, sem segurança nenhuma para esse pessoal. E a direção do transporte metropolitano aí, né, não toma providência. Quer dizer, caramba, tinha que ter o protocolo antes de entrar na estação do metrô. Você se desinfetar, você... não permitir que seja aquela aglomeração, uma pessoa grudada na outra, em plena pandemia. Isso não foi diminuído. Ô, Canabrava, eu diria o seguinte, do ponto de vista de viagens, não tem a menor dúvida que caiu. Quer dizer, todas as estatísticas apontam nesse sentido. Portanto, houve queda. Isso não significa que tenha havido queda por igual em todas as linhas e todos os modos de transporte. Você tem razão, tá certo? Eu acompanho algumas dessas linhas e vejo carregamentos, quer dizer, os vagões, os ônibus, eles estão superlotados, os pontos de ônibus estão. Mas quando você analisa a estatística de uma maneira geral, isso efetivamente caiu e, se voltar, vai demorar muito tempo. E há vários analistas apontam que uma boa parte não vai voltar, tá certo? Estima-se nisso de 20%, 25% a queda permanente. Agora, essa questão que você levantou das precauções de segurança sanitária, eu diria, muita coisa tem sido feita assim. Ou seja, eu diria, o padrão não é o padrão pré-Covid. Mas é preciso considerar alguns fatores disso aí. Primeiro, você não vai fazer a reconversão de um sistema sobre trilho, seja ele metrô, seja ele trem, em 2-3 meses. Nós estamos falando de coisas que demandam anos de planejamento e de implantação. Então, o que está sendo feito, você tem razão, é aquilo que é possível ser feito operacionalmente, o melhor que é possível ser feito.
Agora, resolve? Não, não resolve. Estão sendo pensadas outras medidas a serem tomadas. Então, eu diria, o básico do básico está sendo feito. Os ônibus estão sendo lavados e sanitizados com mais frequência, estão andando de janelas abertas, ou seja, está sendo feito, mas não há como criar uma expectativa de se resolver isso em 2, 3 meses. Não vai resolver. E o transporte, eu quero insistir nisso, não vamos ter a ilusão de que nós vamos ter um transporte público onde todo mundo ande sentado. Isso não acontecerá no Brasil, isso não acontecerá em nenhum outro lugar do mundo. Isso não vai acontecer. O que a gente pode trabalhar com a ideia é de maior afastamento, não ter essa superlotação. Mas eu quero levar uma última observação que eu tenho ouvido dos colegas que estão ainda na ativa, que é o seguinte: a Covid também afetou os próprios trabalhadores. Então, você não só tem aqueles do grupo de risco que foram afastados no primeiro momento, como você também tem muitos trabalhadores que foram afetados porque contraíram ou foram diagnosticados com Covid ao longo do tempo. Então, inclusive, em segurança dos usuários, eles foram afastados do trabalho. Então, os contingentes de motoristas, cobradores, operadores de trem, pessoal de estação do metrô e da CPTM, está reduzido. Então, as administrações, os gestores desse sistema, estão encontrando dificuldades até para botar toda a sua frota, ainda que queira. Então, é efetivamente uma equação bastante complexa para ser administrada. Sim, sim. Realmente, nessa situação de crise econômica, que está pior do que a crise sanitária, no longo prazo, metade da população ativa desempregada, a outra metade no emprego informal, 100 milhões de pessoas aí, isso realmente vai diminuir muito a demanda por transporte, por consumo, por tudo, não é? E isso atrapalha, geralmente, e vai atrapalhar a própria gestão do transporte e de outros serviços que dependem do usuário para evoluir, né? Se não há consumo, se não há demanda para a produção, né? Veja, essa questão, eu não sou especialista do tema, mas é mais ou menos evidente de que se você não produz, nós temos a questão da distribuição. Mas nós temos, antes de tudo, um problema do próprio PIB, da própria produção agregada. Saíram os resultados do segundo trimestre do ano em vários países e a queda é brutal. Nós estamos falando de 32% nos Estados Unidos, de 12% na Europa. É tudo muito grande. No Brasil, nós, eu acho que ainda estamos um pouco iludidos. Nós vamos ter problema. Existe o agronegócio que vai bem, a mineração vai bem, mas os demais setores, o setor de serviços, urbanos em particular, a queda é muito expressiva. O resultado final a gente não sabe, mas certamente, enquanto nação, nós sairemos empobrecidos dessa Covid. E nós vamos ter que nos reorganizar na nossa forma de pensar, de conceber, de produzir e de viver. Já estamos alterando. Aliás, eu até recentemente escrevi um artigo onde eu usei a metáfora do próprio Covid. Porque eu aprendi, né? Na quarentena a gente acaba procurando se informar em relação às coisas, e eu aprendi que o vírus não é um ser vivo, ele é acelular, não tem célula. Então, ele depende de um organismo vivo para viver. E a estratégia dele é o seguinte: ele entra na célula e ele reprograma a célula para reproduzir da forma como ele quer. De uma forma simples, é mais ou menos isso que acontece. E eu diria, não é isso que o Covid fez com as nossas vidas? Ou seja, o Covid entrou aqui no Brasil, entrou no mundo, e ele está reorganizando a nossa vida, já reorganizou, mudamos
bastante, ele vai reorganizar a nossa forma de convivência, a nossa forma de produzir, enfim, a nossa forma de relacionar. Ele está alterando tudo, né? O próprio Covid é uma metáfora do que está acontecendo com as nossas vidas. E, evidentemente, que o transporte, como ele é uma forma de conectar as pessoas, as pessoas poderem usufruir da urbis, né? da cidade, se a economia muda, se a vida das pessoas muda, certamente a necessidade do transporte, a forma de deslocar, vai ser alterada, sim. Oi, Fred, temos aí um público ávido querendo perguntar as coisas para você. Vamos chamar a Vanessa para ver aí o que ela nos traz desse público. Vanessa? Vanessa? Oi, gente. Tive um probleminha aqui com a minha câmera. O mundo está o caos. A gente teve agora uma explosão gigantesca, não foi exatamente agora, mas tivemos uma explosão gigantesca na capital do Líbano, Beirute. Gravíssima situação. Gravíssima situação. E agora também, eu estou aqui meio descabelada, porque acabo de ver que teve uma ordem de detenção contra o Álvaro Uribe. Então, gente, o mundo está muito louco. Só para informá-los, informá-las. E Vanessa, teve também na China, teve uma explosão também na China. Ai, caraca, vou procurar isso aí para saber, porque o mundo está muito aqui. Louco. Nossa Senhora. Bom, mas voltando aqui à questão dos transportes, a Pâmela, ela questiona, né? Afinal, não vai mudar nada no transporte pós-pandemia? Se só piorou agora, a tendência é que eles deixem como está, não é? Está todo mundo comentando muito essa questão, né? Aí da questão da pandemia, se isso vai melhorar ou não. Então, a perspectiva é mais ou menos essa, que não temos uma perspectiva do curto prazo. Não, eu ia. Pâmela, né? A pergunta. Isso mesmo. Eu diria o seguinte: essa é a quarta crise que nós tivemos nesse século. O grande crise. Nós tivemos lá o 11 de setembro de 2001, né, que foi uma ação política que teve efeito na economia e depois na população. Depois nós tivemos o 2008, né, que foi uma crise na economia que afetou a população e bateu na política, tá certo? Nós estamos tendo o Covid agora, né? Que começou pela saúde, está afetando a economia, como disse o Canabrava, e no caso brasileiro, aliás, no mundo inteiro, mas no caso brasileiro em particular, também a política. Então, eu diria, só nesse século que nós vivemos, nós já enfrentamos três momentos bastante críticos. E eu diria, até como um ar de esperança, eu diria o seguinte: essas crises, elas têm o efeito danoso, como nós já vimos, mas ela tem poderes de transformações, muitas transformações, assim, dessas disruptivas, usando o termo muito do momento, elas acontecem justamente nisso, em momentos de guerra, de grandes catástrofes, acontece nesses momentos. E eu quero apontar duas coisas que eu tenho esperança de que essa crise do Covid poderá beneficiar o transporte. A primeira delas, eu mencionei aqui a questão da governança da região metropolitana, conforme o Canabrava apontou. Já tem lei, jurisprudência, Supremo Tribunal decide, mas não acontece nada de prático. Eu acho que, nesses momentos, as pessoas, de uma forma geral, os próprios governantes, eles têm um toque de humildade. Não porque eles queiram ter, mas porque, diante da realidade, não há outro caminho que não seja isso. Então, as pessoas tendem a ficar menos intolerantes, as pessoas tendem a buscar possibilidade de saída conjunta. Eu diria que, no limite do limite, até a fraternidade ganha com isso. A cooperação é possível. Eu acho que isso pode ter um sopro positivo sobre essa questão da governança das regiões metropolitanas.
é uma esperança que eu acho que pode vir a acontecer. E a segunda, mais objetiva, é que esse tema da sustentabilidade econômico-financeira do sistema, porque o sistema de transporte público nos países desenvolvidos sempre é subsidiado. Em alguns casos, é 50% de subsídio, é bastante expressivo, e em alguns até um pouquinho mais. Mas nas grandes cidades, nós estamos falando de 40%, 50% de subsídio, que não é o caso brasileiro, né? E nós somos um país mais pobre, né, do que esses exemplos europeus, por exemplo, que são dados com frequência. E, há algum tempo, o Fórum de Prefeitos e Fórum de Secretários de Transporte tem levantado uma tese dentro daquela base que nós começamos conversando, ou seja, de que os beneficiários devem arcar com o custo do transporte coletivo. Uma das coisas que é colocado é de que o usuário do carro também se beneficia por um bom transporte coletivo, até no sentido de que as ruas ficam mais desimpedidas, enfim, fora dos seus empregados que trabalham, enfim, todo esse argumento. E há algum tempo já vem sendo falado de um instrumento que nós temos e não tem sido usado no transporte, que é a CID, é aquela contribuição da intervenção no domínio econômico e tudo. A CID já existe. O que aconteceu é de que no passado aí, recente, a alíquota dela foi decrescendo até ser zerada. A CID incide sobre combustíveis, né? Para quem não sabe. E ela foi zerada como forma de não aumentar os combustíveis na Petrobras para não afetar a inflação. Estou falando de alguns anos atrás. Então, eu diria, existe um instrumento já disponível, que é a CID. Bastaria dosar dosar a alíquota. E isso é feito sem nenhuma lei nova, isso é uma coisa feita administrativamente. Portanto, é uma solução à mão. E no caso de São Paulo, que tem uma gestão da chamada conta-sistema, que isso é tudo feito automatizado, inclusive você tem uma facilidade de fazer a transmissão desses recursos em base diárias, interbancário, é um sistema fácil. A tese é antiga, prefeitos, secretários e governadores têm batido. E isso nunca foi para frente, o governo federal sempre se opôs a isso aí. Mas eu acho que, diante da crise que nós estamos vivendo, eu acho que há condições mais favoráveis de que soluções desse tipo venham a ser adotadas. Então, eu tenho uma certa esperança de que essa crise que estamos enfrentando da sustentabilidade econômico-financeira do sistema de transporte pode ter esse sopro. E eu não estou falando de pouco dinheiro, nós estamos falando aí de vários bilhões por ano, e é uma esperança para o transporte coletivo. Você estava falando de subsídio, né, que 50%, que em todo mundo, não sei o quê. Eu lembro o seguinte, quando o Ademar de Barros, de Priscazeras, assumiu a prefeitura, o transporte era um caos. Né? Ele foi à Politécnica e pediu para Universidade de São Paulo, o que eu faço para resolver o problema de transporte? Desse questionamento à universidade, feita pelo prefeito, nasceu a CMTC, Companhia Municipal de Transporte Coletivo. O município municipalizou um transporte que era uma desordem nas mãos de várias empresas. O metrô está aí, é uma empresa do Estado. Né? Podia ser do município, como é em outros países. Porque aqui tem que ter a máfia do transporte em vez de ter a velha CMTC? Eu acho que há duas questões. Eu estou falando como o povão fala. Tem a máfia do transporte em vez de ter a CMTC. Né? Veja, há duas questões embutidas nessa sua fala. Uma é
do financiamento do transporte e a outra é de gestão. São duas questões que podem ou não estar juntas. Então, a CMTC, quando nasceu, ela foi um instrumento de organização. E efetivamente foi de modernização tecnológica, de planejamento, de organização. Mas com o tempo, isso foi se perdendo. Eu quero lembrar a gestão final da gestão Pita, por exemplo, é muito pouco lembrado, o sistema estava um caos em São Paulo. Você lembra o que eram as Kombi sem porta, pegando gente nas periferias de São Paulo? Você lembra o que eles chamavam de barro a barro? Na verdade, era o transporte bairro a bairro que tinha. Ou seja, era uma desorganização, eram dezenas, eu agora esqueci o número exato, eu tinha isso, quer dizer, era um transporte clandestino. E nós estamos falando de coisas que não são muito antigas. Então, São Paulo tem um ciclo histórico de organização e desorganização. O transporte clandestino, ele volta a existir em São Paulo. Ele começou, ele ficou um tempo em baixa, mas ele começa a acontecer de volta. Então, eu diria o seguinte, a CMTC foi, num momento, a solução, mas depois, num outro momento, ela foi uma fonte de um crescimento significativo dos subsídios, e aí analisado pelo lado da ineficiência, ou fundamentado pelo lado da ineficiência. Hoje, São Paulo gasta cerca de 3 bilhões, 3 bilhões e meio reais por ano para subsidiar o transporte. Então, o transporte no Brasil ele já é subsidiado, é importante dizer isso, em São Paulo mais ainda. Ele é subsidiado com o Vale Transporte, para quem é empregado, evidentemente, quem não é empregado não recebe, mas uma parte já é beneficiado pelo Vale Transporte, e no caso de algumas cidades, São Paulo a principal, ainda existe o subsídio da prefeitura. Mas isso tudo ainda é pouco. Isso ainda é Permita pouco. Me interromper só um segundinho, é que a Lívia faz um comentário aqui. Tem uma questão aí dos empregos informais, que não pagam transporte. Eu tiro do meu bolso R$460 em média por mês. Um transporte realmente público influenciaria ativamente na minha renda. A gente tem muito trabalhador informal no Brasil, né? Isso, nessa resposta que o senhor está dando, eu acrescentaria essa questão. Isso não impacta essa quantidade de trabalhadores informais na geração de receita e mesmo na renda, né? Como a Lívia mesmo... Isso é verdade. Não, ela tem toda a razão. Independente dos números, aí cada um tem o seu detalhe, mas isso é verdade. Então, eu fiz questão de frisar. O Vale Transporte, ele é um benefício para quem tem carteira assinada. Aquele trabalhador informal, esse tem que batalhar. Às vezes, inclusive, ele sai de casa com dinheiro só para ir. Ele vai ter que ganhar ao longo do dia a viagem de volta. Nesse ponto de vista, o sistema de integração de São Paulo foi um grande benefício, porque uma boa parte desse pessoal está na longínqua periferia, que anteriormente tinha que pagar uma, duas ou três passagens. Então, hoje, ao pagar uma só, que é o bilhete integrado, envolvendo ônibus, metrô e a ferrovia, ele acaba tendo um benefício. Não é de graça, mas ele já tem um benefício do que foi há muitos anos atrás. Mas eu insisto, a pergunta é procedente e nós temos uma massa grande de pessoas que realmente têm que meter a mão no bolso. Isso varia, inclusive, conforme a situação do mercado de trabalho. Algumas vezes você tem mais carteira assinada, outras vezes você tem menos carteira assinada, e isso influi diretamente no custo, no peso sobre o orçamento das pessoas. Então, Vanessa, vamos ver se tem mais pergunta aí. Olha só, a Ana Laura diz o seguinte: em São Paulo, toda a visão de mobilidade tinha que ser repensada. Em 10 anos de trabalho, eu nunca consegui trabalhar a menos de 2 horas de casa. Meu. Tínhamos que ter mais emprego perto das pequenas cidades e assim diminuir o deslocamento
de massa, de fato. Agora, o Luiz, ele pergunta, né? Aí é uma pergunta, uma questão. O senhor tem algum exemplo de cidade com transporte de qualidade e urbanismo organizado para nos indicar? Veja, no Brasil, você tem algumas cidades onde você tem isso organizado. O símbolo que normalmente é citado, né, é Curitiba, que é sempre apontado. Florianópolis tem um bom sistema organizado. Agora, a má notícia é de que, mesmo nessa cidade onde está organizado, a crise, e eu quero insistir, já vinha antes do Covid, já vinha afetando, e esses transportes vinham perdendo qualidade do que tinham sido no passado. Então, por exemplo, Curitiba foi um exemplo bem sucedido da integração tarifária metropolitana e deu um passo atrás, por exemplo. Então, eu estou usando exemplos brasileiros. Agora, normalmente, quando se dá exemplo de coisas organizadas, se usa os países nórdicos, tá certo? E agora, quando se fala de cidade megalópolis, como São Paulo, eu diria, você tem algumas cidades mais bem organizadas e cidades menos organizadas. São Paulo não é o pior exemplo das megalópolis no mundo, nós precisamos ter consciência. O transporte de São Paulo, com todas essas críticas, ainda é um transporte nos parâmetros internacionais de megalópolis que é bem considerado. Agora, a pergunta que a Ana havia feito anteriormente, ela tem toda a procedência. Eu não sei exatamente o caso dela, mas esse nível de 2 horas está mais ou menos, mais de 1 hora e meia, é mais ou menos a média do que as pessoas têm. E aí eu diria que isso tem mais a ver com a forma como nós organizamos a economia e o mercado de trabalho do que com o sistema de transporte. Ou seja, na verdade, o sistema de transporte não tem condição de per si de resolver esse problema. Se você arrumou um emprego a 20 quilômetros onde você mora e você só conseguiu arrumar, é impossível você imaginar de viajar meia hora. Não existe essa possibilidade. E nós temos um fenômeno em São Paulo, por exemplo, você pega a Avenida Paulista. As pessoas que trabalham, que assistem, quem toma conta dos prédios, quem faz a limpeza, as secretárias, o office boy, onde é que moram? A esmagadora maioria mora na longínqua periferia. É isso. Então, a forma como nós organizamos a nossa economia, organizamos a cidade, e às vezes até o trabalho dentro de casa, ele influencia diretamente nesse tempo. Então, há coisas que eu diria que nem a física resolve. Se você trabalha 20 quilômetros, não vai chegar em meia hora, desista. Bogotá é uma cidade muito mencionada, né? Bogotá, na Colômbia, Medellín também. O senhor considera essas cidades, que essas cidades podem nos trazer algum exemplo? E, ao mesmo tempo, a gente tem, por exemplo, em La Paz e em Caracas, na Venezuela, a solução de teleféricos. Isso tentou-se um pouco no Rio, não sei se deu muito certo. Mas o senhor considera esses transportes mais alternativos? Que isso poderia trazer uma resposta aqui para a nossa realidade aqui no Brasil, em escala maior? Veja, você citou 3 cidades que, incidentalmente, eu trabalhei. Ou seja, Caracas, Bogotá e Medellín. Eu participei das implantações. Legal, não sabia. Como é que é? Não, é uma coincidência. Tá certo? Eu tive na implantação do metrô de Medellín, do metrô de Caracas, sistema, e em Cali também, que você não mencionou, mas eu tive também lá. Eu diria o seguinte, eu acho que tem mais propaganda do que acontece de fato. A primeira coisa é o seguinte, o sistema de Bogotá, que é citado como um exemplo, teve um prefeito muito competente, mas muito bom de marketing também, eu diria que ele não só não foi tudo aquilo, foi bastante criticado, quanto está dando muitos passos atrás. E uma curiosidade, quem concebeu e quem ajudou a implantar
foi o pessoal que tinha antes trabalhado em Curitiba. E curioso que Curitiba também vende uma boa imagem, mas o conceito de corredores que foi implantado em Curitiba nasceu em São Paulo. É preciso ser dito isso. São Paulo tem camadas geológicas, se a gente pode falar assim, de desenvolvimento, desde o sistema Comonor lá atrás. Vocês lembram do corredor da Paz de Barros, implantado com ônibus elétrico? Nós estamos falando dos anos 70, 80, portanto, já tinha isso aí. Quando os corredores à direita, isso foi uma evolução. Depois, os corredores à esquerda, para possibilitar embarques em nível e as conversões à direita. Isso tudo nasceu em São Paulo. É preciso a gente dizer, porque a gente olha para São Paulo como se fosse a pior coisa do mundo. Então, São Paulo é um gerador de ideias, nasceu. E a gente, por exemplo, fala que São Paulo não tem BRT. Como não tem BRT? O que é o Expresso Tiradentes? Que é o sistema entre os melhores avaliados. Ele é premiado como com medalha de prata de BRT mundial. E a gente não fala isso aqui. Então, eu diria, São Paulo é um berço de ideias. Então, eu diria, ao mencionar, até tem um pouco de retrospectiva histórica, eu diria o seguinte, efetivamente, o sistema de Bogotá, onde existe, porque também dizer, é importante dizer que ele não cobre toda a região metropolitana, onde ele existe, é a mesma coisa de Curitiba, ele funciona bem, que é o que acontece em São Paulo. São Paulo tem ilhas de excelência, que, aliás, é um dos problemas do Brasil. Nós temos ilhas de excelência em muitas coisas, em transporte, inclusive. E nós temos o pessoal da Casa do Canabravo que tem que enfrentar o trem de Itapevi. É verdade. Ou seja, isso é verdade. Sim. Seu Paulo aqui, só me metendo de novo, é o seguinte, eu pego o trem, eu sou da galera da Zona Oeste, só que eu sou da Noroeste, né? Linha Rubi. Hoje eu moro em Jundiaí, mas morei durante muitos anos em Franco da Rocha, e é a pior, segundo o meu ranking, a pior linha de transporte da CPTM é a linha 7 Rubi. Aquilo é horrível. Não é só ser sardinha e lata. É questão de prazo, né? Do tempo em que um trem tem de... para o outro trem. Então, enquanto a gente tem o metrô de Pinheiros, o trem de Pinheiros ali, que é realmente excelente, a gente tem aí o trem que vai São Paulo-Luz-Jundiaí, que é terrível, terrível, lamentável. Muita gente, seu Paulo aí também tem essa lembrança, muita gente tem uma lembrança aí do transporte ferroviário que integrava Campinas a São Paulo. Hoje, a integração de Jundiaí para São Paulo é caótica, é terrível. Eu não consigo ir de trem, tenho que usar transporte rodoviário, porque o trem é impossível. Como é que o senhor vê essa... O senhor mencionou a questão da CPTM, a questão, né, da malha do trem somada do metrô, mas não é a mesma realidade. Então, como é que o senhor vê aí essa expansão da malha ferroviária e uma perspectiva de a gente conseguir mudar o transporte um pouco do rodoviário para o ferroviário, que é muito mais barato, mais eficaz, é tudo mais, né? Não sei, pelo menos desde o meu ponto de vista. Eu queria ver o ponto de vista do senhor. Aí é uma questão puramente política, eu né? Eu tenho pouco reparo a fazer no que você disse. Eu só tenho, talvez, que ponderar aquela história do copo meio cheio, meio vazio. Não tem menor dúvida de que a linha de Franco da Rocha não se compara à linha do Pinheiros. É evidente. Agora, também há uma questão temporal. Vocês se lembram, lá pelos anos 80, que os trens da Zona Leste, vocês lembram do... Deu até música, ainda tem música que fala do surfista de trem, lembra disso? Do pessoal que andava em cima. Eu sou de Franco da Rocha, a galera surfava no trem. Não é? Surf do trem. As portas andavam abertas. Buraco no chão, a porta aberta, o pessoal pendurado. Barata, não era isso? Ou seja, é isso mesmo. Então, eu apenas... É a história do copo meio cheio, meio vazio. Eu digo o seguinte, é ruim, mas ele já foi homogeneamente ruim e muito pior. Claro. Eu diria que a CPTM é uma revolução. Ela significou uma revolução em São Paulo. Revolução. Não só aumentou, triplicou a movimentação, talvez até um pouco mais do que isso aí.
ele anda com porta fechada, tá certo? Hoje não tem a questão dos buracos que estão... agora, em boa parte das linhas que estão colocadas. O que a gente precisa, ao olhar esses exemplos, é dizer o seguinte: nós somos capazes. Eu ia até falar uma frase do Obama, yes we can. Eu estou dizendo isso para mostrar que nós podemos fazer. A linha de Pinheiros, que hoje é enaltecida, vocês lembram o que era isso? Isso era uma linha singela que transportava gado e passava uma vez na vida, outra na morte. Ou seja, não era nada. E virou isso que está aí. Os trens da Zona Leste era aquele descalabro, tá certo? Inclusive de mortes e coisas. E virou, é uma coisa, é o suprassumo? Não, não é. Mas já é muito melhor do que já foi. Ou seja, você implantar uma linha nova, eu tenho experiência de um lado e de outro. Implantar uma linha nova, como o metrô fez, dá trabalho, mas é mais fácil do que você recuperar o que está degradado. Recuperar o que está degradado é muito difícil. E nós conseguimos. Nós conseguimos. O sistema de ônibus de São Paulo, que teve no final da gestão Pita aquele caos que estava colocado, foi reorganizado. Ou seja, então nós somos capazes. Agora, a gente precisa ter concepção, a gente precisa ter plano, a gente precisa ter capacidade de gerenciamento, tem muitos fatores que estão envolvidos nisso. Então, eu olho mais para este lado e olho com esperança. Ou seja, é possível, nós temos caminhos a serem conduzidos. E nós temos as eleições municipais daqui a 3 meses, está certo? 4 meses? Né? 3 meses. É um bom momento para essas questões estarem em pauta, de serem cobradas dos candidatos. Porque precisa, não vai ser só lamuriado o Covid, é preciso saber o que vai fazer com isso que está aí, o sistema que está aí, né? Muito bem, seu Paulo, vamos encerrando. Temos aí, estamos chegando no nosso teto. Alguma questão aí? Estamos dentro do nosso teto. Veja, o abandono dos trilhos, né, foi uma questão política. Portanto, retornar aos trilhos é uma questão política, né? Priorizar os trilhos. Eu, na década de 60, eu morava no Brooklyn. Né? Eu pegava o trem que ia para Santo Amaro. Era uma maravilha, era que nem um metrô de superfície. Quando eu fazia política universitária, a gente ia para Campinas, de Litorina, levava 1 hora para chegar e tinha de hora em hora. A famosa Litorina, 3, 4 vagões só. Né? Baratíssima, confortável, né? E por razões políticas, se deixou de priorizar o transporte sobre trilho para priorizar o transporte rodoviário, que é muito mais caro e poluente e tudo mais. Mas nós estamos chegando ao fim. Foi um grande prazer. Veja, meninas, né, eu tinha dito, eu vou trazer o cara que mais sabe de transporte para conversar com a gente. E tá realmente. Aí, vamos agradecer o Fred, que nos esclareceu aí, né, das grandes questões que ficam remoendo aí na cabeça da gente. Não, Fred, e trouxe uma perspectiva bem para além do senso comum que a gente geralmente tem, né, e que volta e meia encontra por aí. Isso é bem, bem importante. Eu vou passar para a Vanessa aquele seu artigo. Ah, tá bom. Ela vai publicar. E vem cá, depois de 31 anos, né? Um abraço. E disponha dessa trincheira. Tá bom. Obrigado. Muito obrigada e seja muito bem-vindo. Volte outras vezes para nos esclarecer aqui sobre. Dá um grito que a gente te põe no ar para você vir aqui continuar essa aula aí. Olha aí, tá. O público aí está contente, está bombando aí o nosso público. Bombando no chat. Bom, gente, então é isso. Pode se despedir da turma aí. Tá
bom, não, eu só quero despedir e dizer que eu estou à disposição. E se quiser agendar aí para frente ou para falar de logística, é o outro, é o irmão siamês aí da mobilidade, tá certo? E eu tenho que estar muito envolvido nisso, principalmente no norte do Brasil. Tenho trabalhado muito lá com novos projetos e tudo. E é uma outra perspectiva desse imenso país, tá certo? Então, muito vamos deixar pré-agendado, vamos falar de logística e vamos falar dessa questão da logística e da integração latino-americana na questão dos transportes, que eu já vi que o senhor tem uma ampla experiência aí por nossa América e que nos interessa bastante discutir. Bom, então é isso. Um grande abraço para vocês. Se cuidem. Alô. Tchau. Até mais, São Paulo. Ó, quinta-feira, dia 6, às 17 horas, dialogando entre Paulo Canabrava e Roberto Requião. Imperdível, pessoal. É isso, São Paulo? Isso. Poxa vida, ex-governador do Paraná, ex-senador por várias gestões, e quando ele estiver aqui comigo, eu vou contar para ele por que ele não conseguiu se reeleger senador. É isso aí, gente. Então, imperdível. Anotem na agenda de vocês. São Paulo, até a próxima. E aí, galera, é o seguinte. Vocês que nos acompanharam até aqui, foi uma aula, não? Sobre transporte. A gente não conseguiu colocar aqui todos os comentários, mas trouxemos as perguntas, a maior parte das perguntas, porque foi bastante sólida, né? Bem substancial aqui esta conversa. É o seguinte, eu falei agora há pouco da ordem de prisão ao ex-presidente da Colômbia, Álvaro Uribe. Eu vou entrar ao vivo às 5 horas, daqui a pouquíssimo, com a Mandarumi, que é doutoranda no PROLAN, Programa de Integração da América Latina, e é especialista no tema da Colômbia. E a gente vai tratar aqui do que se trata essa prisão. É muito importante para o conjunto do continente, tudo o que envolve Álvaro Uribe. Então, nós vamos tratar aqui rapidinho, uns 30 minutos, do que está acontecendo, e também vamos contar aí com a participação, como sempre, do nosso público. Este é um recado. Segundo recado é que a entrevista do Requião, eu já falei. E outro recado, claro, hoje é uma terça-feira muito, muito louca. Hoje, às 19h, entrevista exclusivíssima com o candidato à presidência da Bolívia, Luiz Arce. Exclusiva às 19h aqui também na Diálogos do Sul. Curta, compartilhe e difunda este vídeo e todos os nossos vídeos aqui da Diálogos do Sul. Temos aqui a nossa campanha de financiamento coletivo. Vamos ver se eu aprendi o lado aqui. Temos nossa campanha de financiamento coletivo e pedimos encarecidamente que vocês contribuem, façam uma assinatura solidária da Diálogos do Sul. É isso, até amanhã, tchau, tchau. Quer dizer, até daqui a pouquíssimo, daqui a meia hora eu tô de volta aqui. Tchau.